Olá, eu sou o professor Ziz e nós vamos resolver questões do Enem, pessoal. Bom, em primeiro lugar, aproveite que você está no vídeo e inscreva-se no nosso canal, o Enem por Matheus Prado, para que você fique a par das informações, dicas e tudo que se refere a respeito do maior vestibular do Brasil, o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Pois bem, pessoal, nessa questão que nós vamos resolver, né, ele trata de um mecanismo que permite articular uma porta, né, com utilização da dobradiça, né? E ele quer saber nessas cinco representações dos diagramas das forças que atuam na dobradiça, né, qual é o que está melhor representado, qual diz respeito a, de fato, a realidade dessas interações que atuam nas dobradiças. Bom, pessoal, então o que que a gente tem que pensar? A gente tem que pensar no seguinte, que aqui na porta a gente tem a força peso da porta, né? Portanto, como as dobradiças é o que mantém o equilíbrio dela, eu tenho que ter em cada dobradiça uma força vertical, para que essa interação, né, da dobradiça seja, né, equivalente ao peso da porta, para que a porta não caia, né? Então, em primeiro lugar, pessoal, a gente já pode verificar que em cada dobradiça existe uma força vertical para que haja equivalência da soma dessas duas com a força peso, né, da porta. Portanto, a gente já tem forças que são verticais. Porém, pessoal, a gente tem que pensar em outra condição de equilíbrio, que é a tendência que essa porta tem de rotacionar. Portanto, se eu deixar, por exemplo, este ponto fixo, pessoal, eu deixo esta dobradiça fixa e essa solta, a porta tem uma tendência de girar nesse sentido horário, né? Que se a gente for para pegar aqui, olha, eu tenho uma tendência para girar. Como ela não gira, há uma interação no sentido contrário, né, que eu representei aqui por F2. Então, na dobradiça superior, eu tenho F1 vertical para cima e F2 na horizontal para a esquerda. Somando vetorialmente ambas as forças, a gente tem essa força aqui, né? Aqui na dobradiça de baixo, se eu manter este ponto fixo como polo, pessoal, eu vou ter esse torque aqui da minha, esse momento, né, da minha porta, né, nesse sentido, no sentido horário. Portanto, no sentido horário, tem que ter uma força no sentido contrário para equilibrá-la, né? Então, eu fiquei com na dobradiça inferior a vertical para anular o peso e a horizontal para cancelar esse torque, né, essa tendência que o corpo tem de girar em torno do seu centro de massa. Portanto, pessoal, fazendo a soma vetorial entre F3 e F4, a gente chega em F6. E a alternativa que corresponde a esses vetores, né, que estão em rosinhas F5 e F6, é a alternativa D de dado, né? Pois bem, pessoal, entre agora no nosso site, www.guenem.org.br, e adquira o nosso material, tenha informações e dicas e tudo que diz respeito.